Olá, boa tarde a todos, bem-vindos à TVD em mais um GS Entrevista aqui no nosso canal. Muito obrigada pela audiência de vocês, todas as segundas, às 5 da tarde, aqui conosco. Hoje nós vamos bater um papo super interessante com um convidado especial, que é o Carlos Sampaio. O Centro de Estudos e Sistemas Avançados do Recife, o CESA, é considerado hoje um dos maiores núcleos de inovação tecnológica do país. E eu tenho o prazer de receber o Carlos Sampaio, que é o líder de TI e também um especialista, posso dizer assim, de segurança da informação, à frente aí desse centro de inovação. E eu gostaria de, então, receber o César aqui no nosso programa. César, muito obrigada por você estar aqui conosco e mais uma vez comigo. Já estivemos juntos em outras oportunidades, lá no Recife, agora estamos aqui. Né? Virtualmente, nessa fase aí que estamos vivendo, e eu quero agradecer a você por estar aqui conosco na TVD. Muito obrigada pela sua presença. Ô, Graça, eu que agradeço. É um prazer sempre conversar com você, você sabe disso. A gente começar a conversar como a gente fez, só examinando qual é a pauta, a gente vai se embora conversando. É muito bom. Eu que agradeço a oportunidade de estar conversando com o pessoal. E se eu puder ajudar, a gente vai ter muito conteúdo para contribuir. Com certeza, com certeza. É, César, nós já tivemos várias oportunidades, já conversamos bastante em diversos momentos que nós já acompanhamos a evolução da tecnologia, mas eu acho que eu e você, em nenhum momento dos nossos painéis de debates, nos momentos que nós já conversamos, poderíamos imaginar que estaríamos vivendo a Verdade. situação que nós estamos vivendo hoje, né? Tanto do ponto de vista humano, social, econômico, quanto tecnológico, né? E como nós estamos aqui para falar de É verdade. tecnologia, vamos então falar de tecnologia. Então vamos começar exatamente por aí. É, quando eu conversei com você e lendo um pouco do que você tem escrito também, né? Eu comecei a perceber um pouquinho que a gente deveria entender já olhando esse tempo. Nós já começamos essa história aí de trabalho remoto e já tem algum tempinho que a gente pode olhar para trás e entender o que aconteceu. As empresas correram e muito rapidamente tiveram que montar um modelo que já foi chamado de home office, trabalho remoto, BYOD. Os nomes, né, já foram aí batizados, mas enfim, as empresas tiveram que criar realmente um novo modelo para atender o isolamento social e a necessidade de conexão remota. Esse trabalho remoto, na sua visão, qual é o grande impacto que ele trouxe para a segurança? O que que você acha em termos de risco? Como é que você viu esse movimento acontecer nas empresas do ponto de vista de segurança, Carlos? Vê, Graça, deixa eu passar primeiro uma analogia Tá. que eu costumo falar quando a gente está conversando sobre esses temas de tecnologia em particular. Eu tenho uma analogia que ela faz referência a uma onda. Imagina um oceano lá lindo, calmo, e vem uma onda muito grande. Aquela onda é o conhecimento médio em tecnologia do mercado e da população, tá? Na frente dessa onda, essa onda ela avança em direção a uma ilha. Só que nessa minha analogia, a ilha ela cada vez se distancia mais. A ilha é o estado da arte da tecnologia, é o nirvana tecnológico. Ele sempre está mais distante. Por quê? Porque na frente da onda a gente tem empresários, cientistas, pesquisadores, aquelas pessoas que estão de jet ski na frente da onda, correndo lá na frente, puxando a tecnologia junto com ela. As pessoas que se mantêm atualizadas e que têm uma aderência a esse momento tecnológico, elas estão curtindo o momento, surfando aquela onda, elas estão um pouquinho na frente da onda. Só que tem aquelas pessoas que demoraram para reagir à passagem da onda e acabaram ficando um pouco para trás. E tem aqueles profissionais e aqueles modelos de negócio que estão tão afastados da onda que o simples fato de você fazer parte daquela onda permite que você disrupte, né? Ou você quebre aquele link com aquele modelo de negócio antigo e gere uma oferta nova que substitui completamente aquele profissional, aquele modelo de negócio. Qual é o meu medo?
Tá? O meu medo é esse ponto médio da onda, que é o conhecimento médio da população, e a distância que ele se afasta das pessoas que estão um pouco atrás da onda, isso aqui é uma oportunidade para quem simplesmente sabe o que é que a tecnologia está, o ponto que ela está de maturidade, não precisa nem ser avançado muito na frente, ele simplesmente está no ponto médio, explorar essa vulnerabilidade, porque as pessoas que estão mais afastadas não têm o conhecimento. Aí eu volto para a sua pergunta. A gente pegou um monte de gente lá no começo de março, primeira quinzena de março, pegou um monte de gente e expulsou do escritório, tá? Mandou para casa, vá-se embora, suma, certo? Os caras foram para casa, tá? Em que ponto eles estavam na onda, né? Ou atrás ou na frente da onda? E como é que estava o estado de preparação para receber eles em casa? Mas qual é o estado da preparação que a empresa estava para permitir que essas conexões de casa chegassem até a empresa agora? Então, o trabalho remoto, ele exige por uma necessidade de estar ausente do escritório. Isso é o trabalho remoto. Se você vai para casa, se você vai para McDonald's, se você vai para um cybercafé qualquer, isso é um trabalho remoto. O home office, existe toda uma preparação. Então, a gente começou a ver, eu tenho conversado com muitos fornecedores aqui em Recife, a gente começou a ver uma corrida desvairada atrás de servidores de VPN, o que já é um benefício espetacular, mas e aquelas empresas que nem isso fizeram, entendeu? Então, assim, eu sou muito cético com relação a essa expulsão dos profissionais sem uma infraestrutura muito correta e, principalmente, mas o meu maior medo é esse, sem a orientação adequada. Então, na sua opinião, havia, obviamente, a necessidade. Era um momento em que não tinha muito como pensar uma alternativa. O isolamento social era uma necessidade, uma contingência, não era uma escolha. Mas, Carlos, diante do que você colocou e até da tua analogia, que é extremamente interessante, fica aí uma lição, um dever de casa, né? Que precisa ser feito pelas áreas de segurança e de tecnologia, que é, uma vez que foi uma contingência, é preciso rapidamente avaliar esse cenário e talvez recuperar e agir muito rapidamente para avaliar esses gaps, né? Por quê? Porque me parece que aquilo que a gente não tinha ideia de quanto tempo ia demorar, está demorando muito tempo, né? Nós já estamos falando aí de março, abril, maio, junho e talvez um ano, porque ainda não temos no horizonte um período definido para o fim. Então, aquilo que era um tempo está se prolongando. Então, eu queria avaliar, e até no título, né, da nossa chamada, eu coloquei, talvez a gente realmente tenha um efeito colateral aí, né, desse tempo de trabalho remoto feito assim às pressas, um efeito colateral que pode ser um pouco danoso aí para as áreas de, principalmente de segurança. Como é que você vê isso? Eu vejo, nesse momento, uma coisa que você falou durante a nossa pré-conversa, é que esse foi um momento em que realmente a segurança teve que chegar junto da TI, né? E a TI junto de segurança, porque a TI estava feito uma maluca lá, tentando promover a possibilidade do trabalho remoto. Tem um outro aspecto também, esse modelo que a gente tinha de trabalho de escritório, ele já estava num descompasso com a área de tecnologia. E já existia uma oferta, antes mesmo da pandemia, já existia uma oferta de alguns serviços que eram desconectos da geografia. Então, você conseguia contratar terceiros que faziam, prestavam serviço sem precisar se deslocar até o escritório. Mas isso era a exceção, né? Mas na hora que houve a expulsão, a TI disse, não, eu preciso dar um jeito desse pessoal continuar trabalhando, senão minha empresa para. Eu tenho que fazer isso. E eu não posso fazer isso a troco de absolutamente nada. Eu não vou abrir as portas e janelas e deixar quem quiser entrar. E é nessa hora que aí um olha para o outro, né? Na situação do César, em particular, eu gerencio as duas áreas, né? Então, eu tenho TI e segurança comigo, né? No modelo que a gente trabalha, isso funciona. Não é adequado para 100% dos locais, né? Tem empresas onde segurança e TI são duas diretorias diferentes.
Mas no modelo da gente, a gente se adapta dessa forma. Mas só que eu peguei os dois caras, esse bicho, a gente vai sentar aqui nessa sala de guerra e a gente só vai sair quando a gente tiver uma solução para esse negócio. É nessa hora que TI e segurança se juntam. Porque se você não coloca a segurança junto com TI, você tem uma tempestade perfeita, ou seja, a porta aberta, janela aberta, todo mundo remoto. E se você faz o contrário, você impede que o teu funcionário trabalhe. Cadê a usabilidade para o colaborador, para ele trabalhar? Então, sim, tem coisas que a gente vai ter que revisitar, certo? Esse modelo de estar trabalhando 100% dentro do escritório, na sua baia, esse modelo, se não morreu, está com os dias contados, tá? Então, a gente vai ter que adequar o trabalho remoto ou o home office, a depender da realidade de cada instituição. Tem instituição que consegue trabalhar com o home office. O César, ele é um instituto projetizado. Então, a gente tem todo tipo de cliente lá dentro. Eu tenho um cliente que a infraestrutura dele é toda do lado dele. Então, o meu trabalho já era, por natureza, remoto. Mesmo eu trabalhando sentado dentro do escritório, como eu acessava uma infraestrutura remota, para esse projeto em particular, eu tenho diversos outros projetos, tem projeto que precisa de um data center local, esses foram bastante afetados por essa demanda, essa saída. Tem um projeto lá no César que usa uma gaiola de Faraday, né? uma sala fechada, eletromagneticamente vedada. Como é que eu levo um negócio desse para casa do colaborador? Não dá, né? Então, assim, a gente precisa reavaliar um modelo de trabalho, porque esse modelo de escritório, gravatinha, passar na catraca lá, talvez não seja mais a realidade do daqui para o futuro. A TI precisa cuidar da forma de manter o modelo de trabalho, e a segurança tem que ter na cabeça agora que o seu perímetro de segurança expandiu para casa, para a vida pessoal do colaborador. Não é somente depois que passou da porta. Ah, o meu controle de acesso agora é a catraca. Não. Seu controle de acesso agora é quando o cara termina de escovar os dentes, coloca a camisa e senta na frente do computador para começar a trabalhar. Carlos, é exatamente nesse ponto que eu queria explorar um pouquinho mais esse nosso bate-papo, né? A gente começou falando exatamente desse conceito e você pontuou muito bem. Trabalho remoto é diferente de home office. Vamos voltar um pouquinho nesse ponto. Uhum. Quer dizer, o home office é um conceito, né, que ele exige uma série de procedimentos, né? Inclusive a área de RH envolvida, a gente sabe que tem questões até jurídicas que precisam ser revistas. Eu não vou entrar nem nesse aspecto, mas realmente você prepara um ambiente de trabalho, né, para que realmente aquele funcionário possa trabalhar de casa e ter as condições, né, para que possa desenvolver aquele trabalho, inclusive as condições tecnológicas de conexão e tudo isso supervisionado. Então, foi isso que aconteceu. Então, de novo, voltamos àquela situação. Não havia tempo para isso e as coisas aconteceram. Quais foram, na sua opinião, os principais erros? Quer dizer, não aconteceu um home office, como todo mundo acabou falando. Aconteceu um trabalho remoto. Quais foram os principais erros que você acha que aconteceram e que é possível, mesmo nessa ainda situação incerta, corrigir, na sua opinião? Ou, pelo menos, olhar com mais cuidado, com mais atenção? Muita coisa ajudou. Felizmente, a gente teve a oportunidade de ter algumas outras tecnologias que beneficiaram, tá, e assim, que não prejudicaram mais. Assim, se elas não ajudaram diretamente, mas elas não contribuíram para o custo desse peso todo, né? Uma delas foi cloud computing, tá? Então, empresas que já trabalhavam, que já começaram, ninguém tem dúvidas que cloud computing já é o presente, né? Então, à medida que as coisas estão sendo transferidas para a nuvem, de certa forma, você já tem um trabalho remoto. Então, as empresas que já optaram por ter algum footprint na nuvem não precisaram se preocupar muito com esse tipo de acesso, porque o acesso era o mesmo. A ausência de uma forma de conexão remota segura, né, por VPN, foi o calcanhar de Aquiles de muitas empresas. Como é que você manda para casa um cara que precisa trabalhar num ERP local ou numa base de dados on-premises
e esse cara não tem como acessar essa base de dados. O que é que o cara faz? Ele copia, faz uma cópia para o seu computador pessoal, leva para casa para poder trabalhar, e no dia que os meninos estiverem gritando muito porque não estão conseguindo entrar na aula, querem lanche ou alguma coisa, ele desce e vai, atravessa a rua, vai para o café com a base de dados do ERP da empresa inteira no computador dele, né? Então, isso é uma das formas. É, eu acho que, nesse momento agora, o que a gente precisa é de uma estruturação, né? A gente faz isso todo dia, a TI faz isso todo dia no dia a dia da TI. O que é que a gente faz? A gente estrutura, a gente pega as boas práticas, a gente aplica as boas práticas e a gente revisita essas boas práticas periodicamente para tentar melhorar, diminuir gaps, corrigir erros. Então, hoje, uma curiosidade que eu... A gente já conversou sobre esse assunto em outros momentos, mas uma curiosidade que eu trago para vocês é o seguinte: quem mora em apartamento, pega o celular, vai na varanda e pede para ver quais são as redes sem fio que tem abertas perto de você. Assim, cada doido com a sua mania, né? Eu tenho mania de ver quais são as redes sem fio que estão abertas perto de mim. E eu vou dizer uma coisa, hoje na minha varanda, elas não cabem mais nenhuma página, você tem que passar um dedo para ver a quantidade de redes abertas. Quem me garante que todas essas redes são dignas, né? São verídicas? Quem me garante que essas redes também não tão vulneráveis a algum firmware que não foi aplicado no equipamento? Quem me garante que a minha rede, aí eu me colocando no lugar do colaborador, sim, não está usando um roteador que foi fragilizado pela operadora, né? Que eu simplesmente contratei o serviço. Então, alguém da TI foi lá validar se essa rede tá suficiente? Né? Então, assim, são coisas que a gente faz no dia a dia dentro da empresa que deveriam ter sido levadas em consideração para mandar uma pessoa para casa. Minimamente saber se ela tem largura de banda suficiente para poder trabalhar, fazer uma reunião dessa, como a gente está fazendo aqui agora, enquanto o menino, os filhos assistem aula remota de escola ou tem alguém consumindo algum outro tipo de comunicação. A gente acaba perdendo a nitidez. A voz fica metalizada, a imagem começa a cortar, simplesmente, e isso aí pode ser uma reunião com um diretor, com um cliente potencial, e fica muito mal para a gente, porque a infraestrutura não foi validada antes. Né? É possível corrigir isso, cada um vai ter a sua solução, mas minimamente um padrão tem que ser oferecido para que o colaborador tenha uma baseline, né? um template para saber o que é que ele precisa para utilizar. E segurança de endpoint, nesse momento, é importantíssima. Porque se você não pode confiar num negócio que está fora da sua empresa, imagine o que é que dizer. Tem um relatório da Cisco, né, Cyber Security, é do final do ano passado, não sei se eles lançaram esse ano ainda, que diz que serão gastos até o final de 2021 17 bilhões de dólares com segurança, tá? Seja relacionado a eventos, correção ou não. E 50% desses ataques estão partindo agora de dispositivos móveis, ou seja, o teu tablet, o teu celular é que vai ser a porta de... Aí tu pega o celular que está com uma pessoa de casa que assim, não tem o cuidado que você tem, coloca na mesma rede que o teu computador que está com as coisas do trabalho, e, de repente, você está com uma vulnerabilidade no seu computador que entrou porque o celular de uma pessoa estava infectado. Entendeu? Temos já, Carlos, aqui no meio ainda, né, do nosso bate-papo, já algumas perguntas. Oh, coisa boa. Eu gosto de responder pergunta. Eu quero trazer essa pergunta do Ricardo Capozzi, que está nos acompanhando, porque diz respeito àquela analogia inicial que você fez aqui. Uhum. E para não ficar aqui muito tardia essa colocação, eu quero trazê-la ainda aqui no meio do nosso bate-papo. Então, olha o que diz aqui o nosso amigo Ricardo Capozzi. Aliás, obrigada, Ricardo, por estar aqui nos acompanhando, a nossa audiência aqui da TVD. Entendi a abordagem inicial, Carlos, bem clara. Parabéns. Mas me permita a provocação. Primeiro, será que não estamos falando da mesma coisa, apenas com nomes diferentes? Acho que ele está se referindo à questão do trabalho remoto e do home office, né?
o romance, e segundo, o romance de TI e segurança está na fase de namoro ainda, ou já podemos considerar que já está em fase de casamento? Então, na verdade, ele está aqui tratando de duas questões aqui que fazem parte da nossa conversa. Primeiro, aquela analogia que você fez, que, de novo, né, o trabalho remoto e o home office, se não seriam a mesma coisa, numa questão só de semântica, né? E a questão tão polêmica, né, que sempre se discutiu muito, que é essa aproximação de TI com segurança, se agora já não seria a fase do casamento, se já saiu da fase do namoro. Então está com você, bom, Carlos, a resposta aí do Capozzi. Antes de tudo, obrigado, Capozzi, pela pergunta. É uma provocação muito boa também. Veja, na minha opinião, uma coisa é estruturada e a outra coisa foi feita para atender o calor do momento. Tá? Então, o home office, ele já existia, na minha opinião, tá? Talvez a realidade da plateia seja diferente, mas na minha opinião, o home office ele existe de uma forma estruturada. Recentemente, uma pessoa chegou para mim e disse assim, poxa, quando eu vou começar a trabalhar, eu ponho o crachá, eu estou em casa, mas eu ponho o crachá, tá? Só para garantir que aquele é o meu momento de trabalho. Eu não tenho menino entrando em casa. Então, tem uma toda uma estrutura. Cria um ritual, né? Como se fosse um ritual, né? Isso. Não, e é uma estrutura que já existia antes daquele problema, né? E vamos chamar esse momento de pandemia, de isolamento, de incidente. Antes do incidente, a rotina já existia. Isso para mim configura um home office, inclusive porque tem os desdobramentos legais, que aí não vale a pena a gente entrar no mérito, mas tem questões contratuais, tem cláusulas de CLT que precisam ser cumpridas, acordos com sindicatos, essas coisas que não cabe a gente entrar nesse detalhe. Já o trabalho remoto, o trabalho de forma remota, é aquele que a gente já fazia a partir dos... Por isso que tem essa questão de conotação do BYOD, né, que é o BYOD, que é a utilização dos dispositivos próprios em qualquer lugar. Tá? Então, esse é um trabalho eventual, que você está por conveniência, por conforto, e nesse caso agora por conta de um incidente que aconteceu. Mas a estrutura, ela precisa existir antes. Talvez um trabalho remoto ele possa ser estruturado se a empresa se preparou para isso antes. Tá? Eu tenho toda uma infraestrutura que é voltada para poder atender essas pessoas. Mas o que a gente viu não foi isso. O que a gente viu foi, o governo baixou um decreto que agora o isolamento social é obrigatório, todo mundo tem que ir para casa. E eu tive que esvaziar. No começo, o Porto Digital, né, que é onde o César está, tem 300 empresas de tecnologia de todos os tamanhos. Tem empresas de 4, 5 pessoas, startups, até grandes multinacionais com mais de 6 mil pessoas, tá? Então, a gente tem 300 empresas e o coeficiente de desocupação do Porto Digital, não é do César, não. O César a gente conseguiu 97,5%. Só ficaram mesmo lá pessoal de facilities, né, e eventualmente uma ou outra pessoa que precisava ir por conta dessas grandes estruturas que não podem ser deslocadas para casa. Mas o Porto Digital conseguiu mais de 90% de desocupação daquela área dali. E aí você pensa qual é o impacto que aquilo tem para o ecossistema, para restaurantes, para serviços, para as coisas locais lá no ecossistema. Então, isso aconteceu, não foi ao longo de 6 meses, não foi ao longo nem de 2 meses, foi no final da primeira quinzena de março. Na sexta-feira a gente recebeu a notícia, na segunda-feira a gente já tinha 70% de pessoas em casa. Então, nesse momento, as empresas que estavam com algum tipo de estrutura, que tinham uma forma de conectar com o seu modelo de negócio estruturado, fizeram uma transição tranquila. Mas a gente viu muita gente, eu tenho contato com fornecedores, o pessoal correu atrás de equipamentos, de appliances, de licenças, para poder permitir esse tipo de trabalho remoto. Entendeu? Então, assim, uma coisa é pós-incidente e a outra coisa é uma coisa estruturada. Obviamente que você, durante esse tempo todinho, transforma o trabalho remoto em home office, porque sim, você dá os requisitos necessários para trabalhar de forma segura. Por fim, para voltar para a sua pergunta, eu acho que o casamento entre TI e segurança, ele sempre existiu. Ele foi um namoro muito forte por muito tempo.
E a gente está passando por um momento onde está mais intenso. Mas isso não é assim para sempre, tá? E, assim, casais brigam, então... Eu não vejo essa junção sendo eterna, não. Eu vejo uma boa alquimia agora, mas... Por conta desse momento, né? A tendência é que quando as coisas... Está alquimia. Exato. Quando as coisas forem voltando a uma percepção de normalidade, de novo, eu acho que a gente tem que reavaliar aquele modelo antigo. Eu não acredito que ele tenha muito, muito futuro, tá? Mas na hora que a gente estiver chegando a uma nova zona de conforto, a gente vai começar a ver esses laços começarem a se soltar um pouquinho, para depois juntar, e é esse movimento de junta e separa, que faz a graça da relação. Porque tem alguns propósitos um pouquinho diferentes, e aí às vezes, né, se separa um pouquinho. Olha, tem uma resposta já da nossa pesquisa que está no ar, a nossa enquete. Muito obrigada aí pelo pessoal que está nos acompanhando, viu, Sampaio, que já está respondendo. Joia. Bom, pela nossa enquete até o momento, o pessoal está concordando com você. A nossa pergunta que ficou no ar até agora é a seguinte: trabalho remoto é o mesmo que home office? Olha aqui a nossa resposta. Até o momento, 66,67% da nossa audiência diz que não, não é a mesma coisa. E 33,33%, obviamente, diz que sim. Então, nós temos aí uma grande maioria concordando aí com o Carlos Sampaio que realmente home office e trabalho remoto são coisas diferentes. Mas, só para encerrar esse assunto, acho muito importante ficar aqui um recado interessante do que o Sampaio colocou, que, obviamente, pelo tempo, né, que a gente já está permanecendo nesse modelo, muitas empresas estão trabalhando no modelo de home office. Então, só para concluir, na sua opinião, você acredita, então, que provavelmente grandes, médias e talvez até pequenas empresas não voltem para o modelo de antes? Então, o home office, na sua opinião, Sampaio, só para a gente encerrar esse tema, ele tende realmente a ser... Eu gosto de evitar esse novo normal, porque virou meio clichê, mas ele tende realmente a ser realmente uma nova fase que vai perdurar aí de várias empresas, ter realmente um modelo de home office. E aí, preocupados, estruturados, organizados, com conexões mais seguras. É o que você está vendo aí em termos de futuro, é isso? Isso, eu só queria ajustar um pouquinho a descrição disso. Com certeza, o que eu falei... com você. Não, você está corretíssimo, essa é a minha percepção. O que eu quero dizer é o seguinte: o modelo anterior, que eu estou dizendo que ele não tem mais uma longevidade tão grande, é o modelo do 100% no escritório. Perfeito. O modelo do 100% home office também não está. Isso não vai acontecer. Isso aí é um exponencial que a gente não vai chegar nele nunca. O que eu estou dizendo é: as empresas hoje vão ter que conviver com esse modelo híbrido. Eles vão precisar, qualquer tamanho que seja, tá? Porque isso chamou a atenção do mundo inteiro. Hoje, uma pessoa no Uzbequistão sabe que, se ele falar português direito, ele pode trabalhar na empresa aqui, né? Eu estou dizendo isso porque a gente, durante a pandemia, a gente contratou muita gente no SESA. Eu contratei gente em Campina Grande, na Paraíba, contratei gente em Tocantins, contratei gente em Manaus, e esse pessoal trabalhando de casa, né? A TI precisou enviar equipamento para esse pessoal. Então, não é uma questão de, o mundo vai ser home office hoje. Não, não é assim, não. O modelo anterior de 100% escritório é que não tem mais o futuro. O modelo futuro tem que acomodar o home office. Tem que ter essa estruturação do trabalho remoto. E vai ser um percentual tão maior da empresa quanto o modelo de negócio da empresa permitir. Óbvio que a gente, no meio dessas 300 empresas, 300 e poucas empresas do Porto Digital, eu tenho empresas que vão trabalhar 100% home office, na boa, não tenho dúvida. Mas eu tenho empresas, dentro dessas 300, que vão precisar voltar com 80% do contingente, guardando uns 20% que vão continuar em casa, porque é o modelo de negócio deles, tá? O que eu quero dizer só é que, para o futuro, o home office, ele vai estar presente. Ele não vai ser 100% do trabalho, mas ele vai estar presente. Tá claro, Sampaio. Olha, Capozzi aqui, fantástica resposta, Sampaio, agradeço.
Mais uma pergunta aqui da plateia, mudando um pouquinho sobre esse tema, mas mudando um pouco o foco. O André Geventer, que está sempre acompanhando aqui, ele é do Inmetro, pergunta o seguinte: Sampaio, o modelo de home office, ele depende também de um novo modelo de gestão por produtividade? E aí eu acrescento outras perguntas aqui nessa linha. Não estaria aí o grande desafio também, uma mudança no modelo de gestão? Poxa, essa é a pergunta de US$ 1 milhão, João André. Muito obrigado. Essa pergunta é ótima. Veja, sim, o modelo de gestão que a gente usava hoje para gerir equipes, né, o modelo de liderança, ele meio que entrou numa zona de conforto. Tá? Essa zona de conforto, com toda essa quantidade de modelos ágeis, de metodologias de gestão, gestor 4.0, tudo isso acabou levando a gente a uma padronização extrema e, de certa forma, entrou o gestor de pessoas entrou no modelo de zona de conforto. E toda vez que a gente entra numa zona de conforto, para continuar crescendo, a gente tem que sair dessa zona de conforto. Tem a Graça conhece, muitos que estão ouvindo a gente devem conhecer também, tem um cientista que eu sou fã, que é o Silvio Meira, e ele diz Sim. que o C de CIO é de Aliás, um COVID. grande abraço, né, para o Silvio, né? Não sei se ele está nos acompanhando, mas um grande abraço para o nosso Se ele estiver Silvio. acompanhando, é um prazerzão ter ele como audiência. Mas Com ele diz certeza. que o C de CIO é de COVID, tá? O COVID Ótimo. que provocou uma mudança fundamental, né, no modelo de gestão, na inclusão de novas tecnologias, novas práticas, né? Então, aquela velha história de ficar olhando por cima do ombro, e aí num passado distante, eu como gestor de TI já fui cobrado a apresentar métricas de desempenho pela utilização, pela visualização de janelas dentro de uma máquina. O gestor queria saber, o meu colaborador, eu quero saber qual é o percentual de tempo que ele passa com a janela do Facebook ou da rede social que seja aberta, que é para eu saber se ele está sendo produtivo ou não. Isso num passado milenar, certo? E assim, era triste, porque isso era uma forma de monitoramento de performance que é desacoplada com a realidade. Então, hoje a gente precisa trabalhar com times distribuídos, inclusive geograficamente distribuídos, e mantendo a performance, mantendo o mesmo desempenho, ou um desempenho melhor do que a gente conseguia com eles locais, ou como a gente vai dizer assim, embaixo dos braços, né? Agarrados com ele lá, olhando para ver se ele estava. Isso exige do gestor uma nova forma de olhar para como é que ele vai avaliar o desempenho do seu funcionário. E, infelizmente, aquele desempenho que era associado a você estar olhando que o cara está lá teclando na frente do computador com o olho grudado na frente da tela, esse acabou, né? Esse não existe mais. A gente precisa agora de novas práticas, novas técnicas e outra coisa. Aí a boa notícia, né? A receita já existe, minha gente. A receita já existe. Basta usar, né? Essas novas metodologias de gestão, elas permitem que você faça o acompanhamento de times distribuídos. Isso já existe. Cabe agora ao gestor é pegar isso daí, avaliar contra o seu modelo de negócio, ver onde é que você consegue tirar a melhor parte das boas práticas, dos conselhos, e aplicar esse novo modelo de gestão. Porque aquele modelo de gestão antigo de ficar no chicote lá atrás do cara, deixando ele tirar o olho da frente da tela, esse acabou. Agora, Sampaio, o desafio, né, voltando um pouco para a TI, o desafio ele é grande, tanto do ponto de vista de gestão, e aí para todos os gestores de qualquer área, mas também para a TI, né? Você poder, obviamente, saindo dessa fase, mesmo você montando os modelos de home office, tendo esse equilíbrio, não sendo 100%, né, dentro da empresa, mas tendo uma parte significativa em home office. Você acredita que também vem aí um novo modelo de você operacionalizar e gerir a TI? Isso também vai trazer uma nova forma de gestão para a TI? Como é que você está vendo isso? Porque uma coisa é você gerir a TI, né, quando a TI está toda ali. Outra Isso. coisa é você gerir a TI quando a TI tiver, Exato. ou parte dela estiver fora da empresa, né? Então vem também aí um novo desafio de gestão de Isso. TI, né? Tem um outro clichê, Graça, que a gente escuta muito falar, tá?
que o clichê que diz assim, que todo momento de crise é um momento de oportunidade, né? É. Então, mas durante este... É verdade, é um clichê, mas é verdade. É verdade, né? É verdade. Negócio, mas é. Então, assim, onde existe essa diferença, essa distância, essa oportunidade, existe uma oportunidade. Então, se houve a dificuldade agora, e ela está se apresentando de forma tão, tão presente, tão óbvia, né? Existe a oportunidade aí, ou da gente se melhorar. Tem uma outra frase que eu gosto, que essa não foi decisiva não, mas que eu gosto de usar também, que é: a gente tem que tentar se tornar obsoleto todo dia, porque se eu conseguir me tornar obsoleto, eu consigo melhorar. Pior é quando alguém me torna obsoleto, porque aí eu sou completamente descartado, certo? Então, se eu estou vendo esse distanciamento, é uma oportunidade. Como é que... Agora eu vou usar as tecnologias que estão aí. Como é que eu automatizo atividades de baixo valor agregado? Como é que eu uso os dados para gerenciar melhor minhas decisões? Como é que eu uso inteligência artificial para melhorar a assertividade das minhas estratégias? Como é que eu faço a métrica disso tudo? Então, a TI está aí para ajudar a gente. Talvez o gestor não tenha conhecimento dessas coisas. E aí cabe ao parceiro de TI, né? Cabe ao cara de TI chegar junto e dizer: ó, bichão, eu te ajudo. Tem todas as tecnologias aqui que conseguem trabalhar melhor o teu dia a dia. E se a gente conseguir empacotar isso tudinho num serviço, a gente oferece para o mercado como uma nova oportunidade. Entendeu? Eu não vi ainda nenhuma oferta dessa, mas se a gente consegue transformar aquelas atividades que são automáticas, né? Que fazem parte de um processo quase que mecânico, só que instanciado numa forma digital, a gente consegue fechar isso daí numa tecnologia que consiga oferecer isso como serviço, você facilita a vida do gestor. E eu gosto de usar uma outra conceitozinho, né, que pulando da realidade aumentada, é o humano aumentado. É o quê? É eu pegar a minha condição de humano e meus conhecimentos e competências técnicas e potencializar ele a partir da utilização das novas tecnologias. A gente volta para aquele profissional do futuro, né? Sim, sim. Eu tenho um filho que, graças a Deus, não, né? Eu não quero forçar ele a nada, ele pode escolher qualquer coisa, ele gosta muito de desenhar, se quiser ser design também, mas ele gosta muito de computador, então está seguindo a carreira do pai, né? Eu costumo dizer para ele, eu digo: bichão, vê só, estude, certo? Eu tenho uma boa notícia e uma má notícia. Tu vai estudar pro resto da tua vida. Esse negócio de fazer terceiro grau, depois fazer mestrado, isso acabou, certo? Esqueça isso. Você vai estudar pro resto da sua vida. Você pode fazer o que você quiser na trilha acadêmica, mas você vai estudar até o último dia que você estiver respirando. Agora, esse é o lado difícil, né? Mas o lado bom é, em algum momento daqui para frente, você vai começar a gostar de fazer isso. É, e quando você estiver gostando de fazer isso vai ser uma coisa tradicional. Mas o que eu queria dizer nesse momento, de analogia com meu filho, é que eu não sei qual vai ser a profissão dele. Por mais que, se ele quiser trabalhar com tecnologia, ele fala: beleza, pai, eu vou trabalhar com tecnologia. A profissão dele, ele com 12 anos agora, talvez não exista ainda. Talvez ainda venha, ainda esteja por vir. Então, por que a gente não pode pegar todas essas tendências tecnológicas que existem hoje e potencializar o humano, ao invés de ficar pensando que a tecnologia está vindo, a inteligência artificial está vindo para roubar empregos, vai faltar emprego para todo mundo, entendeu? Talvez uma oferta como essa comece a trabalhar. Outra coisa, a gente tem agora a concorrência, ela é global. Home office, como eu falei para você, pode ser no Uzbequistão, pode ser na... Essa é uma questão que eu ia trazer, que você entrou exatamente numa pergunta que eu ia fazer. Além da questão do desafio da TI, a TI sempre, e a segurança tem falado muito no gap de recursos humanos, mas agora, com esse modelo de trabalho, eu acho que também se abrem aí, né, novas oportunidades nesse sentido também. Então, é desafiador, mas também tem oportunidades aí, né? Então, eu acho que isso vai mudar também um pouco esse cenário, né? Tem muita oportunidade, e aí um desafio que existe, tanto para a gestão quanto para o empresariado, é exatamente essa questão globalizada e a questão financeira com essa moeda de dólar tão alta aí. Por quê? Porque qualquer oferta externa é multiplicada por 5, né? 5,60 hoje. Então, Isso. Assim, qualquer oferta
o cara dizendo, não, você pode trabalhar da onde você quiser, você vai trabalhar aqui. Os caras souberem falar inglês, e aí é uma característica muito importante da galera de TI, todo mundo fala, né, aprende isso, por bem ou por mal, por força do ofício. Ele responde a uma entrevista online, um modelo similar ao que a gente está usando aqui, para ganhar 3-4 vezes mais do que o mercado local consegue. Se o cara for bom, a gente está começando a concorrer agora no mercado globalizado. Exatamente. Eu tenho essa experiência na minha equipe. Eu perdi duas pessoas para a Polônia, né? Eu tenho duas pessoas, grandes amigos meus. Um foi morar lá e o outro trabalha daqui de Recife para a mesma empresa do outro lá na Polônia. E assim, não dá para competir, porque as ofertas são salariais são discrepantes demais por conta do momento de diferença de dólar para real que a gente tem. Então é isso. A nossa concorrência agora, tanto como gestor de pessoas... E aí é que entra aquela característica do líder, né? O líder é aquele cara que oferece mais do que o salário. O líder é aquele cara que usa o exemplo dele para potencializar o colaborador, né? O funcionário, aquele cara da equipe. Ele precisa dar um contexto de futuro, de crescimento, de aprendizado, de prazer. Trabalho, antes de tudo, tem que ser um prazer. Porque se você fica trabalhando porque você precisa... Se você está trabalhando, que você tem que pagar um boleto, né, num determinado momento vai aparecer uma outra instituição que vai dizer, ó, com isso daqui, teu boleto vai ficar um pouquinho mais leve. E aí você perde aquele cara, aquele colaborador, aquela... Exatamente. Não tem mais nada, né? Nenhum outro valor agregado, né? De novo, nossa concorrência, ainda se tratando de Recife e São Paulo, tá, já é desleal. Porque São Paulo já é uma diferença salarial, já tem uma diferença salarial regional. Uhum. Para aqui. Uhum. Então a gente tem perdido, a gente tem grandes empresas que fazem propostas e assim não tem como acompanhar. Só que essas empresas agora estão ameaçadas por um mercado globalizado, né? E com até essa diferença de dólar, esse pessoal também precisa ser motivado de alguma outra forma que não seja só aquela forma financeira. Eu estou aqui acompanhando a segunda pesquisa que nós fizemos, Sampaio, olha que interessante. Apesar da gente já ter avançado aqui na nossa conversa, vou só voltar para dar o resultado da segunda questão, que foi aquela relativa ao quanto a área de TI e SI estão unidas e durante esse momento que nós estamos vivendo. E aí, um resultado aqui surpreendente. 100% considera que, nesse momento, TI e segurança realmente estão unidas. A pergunta foi bem específica, né? Nesse momento. Então, Eu costumo dizer o seguinte: nesse momento, minha gente, é uma questão de sobrevivência. Nesse momento não dá para não dar as mãos, né? Exato. Ou a gente vai, né? Não tem outra opção. Perfeito. Eu adoro essas pesquisas, porque realmente elas mostram, né, o quanto que a audiência está, né, pensando, o termômetro da audiência. Porque a audiência ela é um misto também, né, de TI e de SI. Sampaio, o tempo corre, né? Eu sempre estou preocupada aqui com o nosso timing, mas, ao mesmo tempo, tem um assunto que eu não posso deixar de abordar com você, já que a gente entrou aqui no finalzinho da nossa conversa falando de TI, né? E temos também um desafio importante no caminho aí, né? Já deveria até estar, se não está no caminho dos gestores de TI e SI, é porque tem alguma coisa errada, que é a privacidade de dados, a proteção de dados, né? Independente, não vamos entrar no mérito aí da entrada em vigor da lei, isso está um vai e vem, né? Estamos aí acompanhando, né, todas essas idas e vindas, mas sabemos que é um caminho sem volta. E que realmente a questão da proteção de dados está intrinsecamente ligada a uma política, né, de privacidade, mas também de compliance, de governança e de segurança. E que tudo isso também tem a ver com aquilo que a gente falou, que é o casamento de TI com SI, porque não dá para você pensar nisso tudo sem que tenha uma visão, né, integrada. Como é que, na sua opinião, você está vendo isso hoje? Você acha que realmente as empresas, no geral, tirando aí as grandes, que talvez já tenham projetos,
ainda não estão levando, né, como deveriam, dentro de um cronograma mais adiantado, essas questões de privacidade e proteção de dados? Sampaio, como é que você está vendo isso aí no finalzinho do nosso papo? Pois é. Eu queria dizer só, assim, para iniciar essa resposta, eu queria dizer só o seguinte: quando a gente generaliza tudo, a gente acaba cometendo erros, tá? Então, eu vou falar sobre uma observação que eu tenho feito, mas talvez isso não seja nem a grande maioria do mercado. Se a gente for estratificar entre grandes empresas, médias e pequenas empresas, isso talvez não se aplique para as grandes empresas, ou talvez eu esteja enganado, certo? E talvez se aplique. Mas me surpreendeu de uma forma negativa a abordagem que o empresariado e as empresas em particular estão dando a essa oportunidade da gente melhorar qualitativamente a utilização da plataforma de tecnologia dentro das empresas. Os padrões de boas práticas não são nada novo, não, minha gente. Isso apareceu no milênio passado, certo? Isso, década de 80, já se falava em padrões de boas práticas e a melhor forma de aplicar a excelência de TI. Só que isso nunca foi relevante o suficiente, porque isso não está ligado com o negócio principal. Segurança é um requisito não funcional. É um requisito que independe da aplicabilidade do modelo de negócio, daquele produto que seja. Então, ele sempre foi instanciado depois, né? Não, depois a gente resolve isso. Não, depois a gente faz isso. O que aconteceu, aí a gente volta para aquela história da onda e da ilha, né? É que esse espaço do conhecimento médio da população e da oportunidade que existe por causa da quantidade de gente que tem atrás daquele conhecimento médio aumentou muito. E as pessoas começaram a se aproveitar até de forma automatizada disso. A gente começou a ver invasões, a gente começou a ver vazamentos de informações. A simples falta de conhecimento está se tornando uma oportunidade para o maior tipo de vandalismo aí possível. Então, a LGPD, a lei geral, né, a lei de privacidade de dados, ela se apresenta como uma forma da gente dar uma melhorada geral nesse ambiente. Tem que pegar as boas práticas e agora aplicar. Mas por que que eu vou aplicar agora? Não, porque tem uma lei, e essa lei pode causar reveses bem maiores se você for desleixado. Mas aí a gente começa a ver que o foco dessa melhoria, dessa oportunidade de crescimento, eu vi quando a gente começou a falar em compatibilidade com a GDPR da Europa, eu vi com excelentes olhos, eu vi muita gente vibrar, porque não, agora a gente vai colocar esse negócio para funcionar. Quantas empresas aqui têm um sistema de gestão de segurança da informação, minha gente? Toda vez que eu faço isso, o cara faz o sistema do quê, né? Então, assim, isso era para ser do momento zero. Era para você ter um negócio lá que você conseguisse validar e revalidar. Quantas empresas aqui têm um programa instaurado de conscientização do usuário, né? A quantidade de ransomware que a gente vê que entrou porque o usuário clicou no e-mail que ele não clicaria se ele tivesse algum tipo de orientação. Então, nesse momento em que a gente tem a oportunidade de melhorar as nossas boas práticas, de melhorar na nossa plataforma tecnológica, de colocar ela num patamar diferenciado e realmente utilizar aquilo como diferencial competitivo no modelo de negócio, porque não tenha dúvida, se o mercado chegar para você e disser: eu preciso de um cara que tenha segurança resolvida dentro de casa, e isso for um diferencial, quem tá com essa pegada de com a governança de segurança mais madura, vai ter um diferencial competitivo na frente. Mas, ao invés disso, o que a gente está escutando agora é falar de multa, é falar de não sei quantos milhões de reais, é falar de acordos para não pagar multa. Ou seja, o foco voltou para o prejuízo financeiro. Eu não estou dizendo que prejuízo financeiro é nada, não, tá? Mas, advogados que me ajudem, tá? Quando você lê uma peça jurídica, as advertências, as penalidades, elas vão da mais simples para a mais violenta. E a multa na LGPD é a segunda, tá? Logo depois da advertência. Primeira é advertência, segunda é multa. Tem outras embaixo.
Só para você ter uma ideia, que o foco não é o financeiro. Ah, vai incomodar o foco financeiro? Vai incomodar o foco financeiro, senão ninguém chamava atenção. Mas se a gente for focar no... Se a gente for virar todos os nossos esforços agora para não pagar uma multa, a gente perde uma excelente oportunidade de qualificar o nosso usuário, qualificar a nossa plataforma tecnológica, aderir a boas práticas, a realmente ver esse negócio passar para a excelência operacional mesmo. Perfeito. E, na verdade, pensando, né, em tudo isso que nós estamos vivendo também, embora a COVID, como o próprio Silvio Meira falou, né, o ser era de COVID, toda essa preocupação, a LGPD está em pauta, né, e nós temos que também se preocupar com essa oportunidade, como você colocou. Se temos que repensar todo o modelo, temos que ter aí e olhar que é uma grande oportunidade também de pensar nessa nova política, nesse novo modelo, já que temos que realmente reestruturar, rearrumar a casa, né, Sampaio? É um bom momento de pensar em novas práticas, né, que não são tão novas assim, mas para algumas empresas realmente acabam sendo, né? Então, acho que é uma grande oportunidade, né? Para quem não iniciou ainda, essa é uma oportunidade, assim, caiu como uma luva, né? Caiu quase como uma salvação, porque não iniciou ainda. Para quem já iniciou, a necessidade de considerar esse novo modelo. E aí, na sua análise, na sua gestão 360 de segurança, você precisa considerar agora que o seu limite expandiu. Seu limite agora está além das portas da sua empresa. Exatamente. E os riscos também de vazamento aumentam, né? Claro, né? Pois é. Se amplia, os riscos também se ampliam. Sampaio, eu adoraria, ficaria aqui nesse nosso bate-papo, como você falou no início, né? A gente vai conversando. Mas a boa notícia é que teremos muitas outras oportunidades de conversarmos. Foi um imenso prazer. A nossa audiência aqui também agradecendo. O André fazendo um comentário aqui. Sampaio, ganhar em dólar e ainda morar no país, em outros países, né? É muito bom, mas temos aqui também oportunidade no Brasil. Vai ser uma... Vamos viver um novo momento aí, vamos ver como é que vai ser, né? A disputa vai ser ferrenha. Mas são desafios e oportunidades, né, Sampaio? Olha, a audiência também eu quero agradecer, foi excelente, vocês contribuíram aí com comentários, perguntas. Muito obrigada mais uma vez, Sampaio, e até uma próxima oportunidade. Eu que agradeço e estou à disposição. É sempre um prazer, como eu falei para você. Se desejar, a gente continua conversando. Falou, um abraço, obrigado, aí para todo o pessoal aí que está nos acompanhando aí do César, acredito também. Um abraço para vocês aí. Tchau, falou, muito gente. Bom. Tchau.